Tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar fazendo uma deliciosa moqueca de bacalhau. Vem comigo. Vou estar usando 400 gramas de bacalhau, um dentinho de alho, uma cebola grande picada. E aqui eu tenho pimentão vermelho, pimentão amarelo e pimentão verde, e tomate e cheiro verde, uma batata, corante, pimenta do reino, cúrcuma, orégano. E aqui eu tenho azeitonas, azeite dendê, azeite de oliva, 200 ml de leite de coco e camarão fresco. Eu tirei o sal nele com água gelada, deixei na geladeira e fui trocando a água. Aqui eu já limpei ele todo, já tirei as espinhas, tirei também a pele. Tá tudo ok. Só ter atenção na hora de comer. Posso que tenha algumas espinhas. Então, gente, tomar cuidado. Agora vamos para outra etapa. Eu vou colocar o azeite. Um pouco. Agora eu venho com a cebola. Vou dar uma refogada até ele amolecer. Agora eu vou colocar dois dentinhos de alho. Eu vou refogar um pouco desse tempero. Ó, gente, é só uma refogada mesmo, para que ele murche. Agora eu venho com corante, cúrcuma, orégano, pimenta do reino. Vou comer o bacalhau, deixar o fogo baixo. Só lembrando que tá sem sal meu bacalhau, deixei até sair o sal. Um pouco, porque nunca sai todo. Agora eu venho com as batatas. Vou dar uma mexida aqui nele. Coloco o resto da cebola. O restante dos temperos. Coloquei mais azeite de oliva. Agora eu venho com os camarão. Venho com azeitonas, pra dar um saborzinho especial. Vou colocar 200 ml de leite de coco. Pronto. Vou colocar um pouquinho de azeite agora. Azeite de dendê. Vou tampar e vou deixar em fogo baixo até levantar a fervura. Depois eu volto mostrando para vocês. Agora vamos dar uma olhadinha. Eu não coloquei água não, gente. Eu fui a água do coco e a água dos temperos que tá cozinhando aqui, ó. E creio que não vai precisar de água. Só lembrando que o sal
É só o que tem no bacalhau. Vou deixar só mais um pouco, ó, o garfo já entrou aqui na batata, a batata tá mole, mas eu vou deixar mais um pouquinho aqui pra só apurar mais esse caldinho. Vou deixar com a panela aberta, depois eu volto mostrando pra vocês. Deixei mais um pouco sem a tampa, ó, secou mais, então apurou esse caldo, então não vou deixar mais, já tá bom desligar, a batatinha cozinhou, ele é com caldo mesmo. Está prontinho para se servir. Só lembrando, gente, quem não tiver azeite de dendê em casa, faz só com leite de coco, fica uma delícia também. Esse tempo de quarentena não tá dando para sair, então a gente faz com o que tem em casa. Está aqui minha moqueca, muito gostosa, que vocês também podem estar acrescentando na mesa de vocês. Agora para a Semana Santa ou para qualquer um dia que vocês desejarem comer uma moqueca, está uma fácil, prático e bem gostosa. E eu vou estar provando para vocês. Vou me servir com arroz, vocês podem se servir com o que vocês desejarem. Gente, tá muito cheiroso, ok? O cheiro é demais. Gente, muito gostoso, saboroso mesmo, vem com coco, azeite de dendê, caiu super bem. Então, ficou uma delícia, o sal também tá ok, tá? Maravilhoso. Beijo pra vocês, que Jesus abençoe cada um de vocês. Tchau e até o próximo vídeo, se assim nosso bom Deus nos permitir. Inscreva-se no meu canal, deixa aquele like. E ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, tá? Se cuida, tá, gente? Beijo, tchau.